Olha, então a Jennifer convidou o Angel? Não se preocupe, doutor. Ele não vai fazer isso. Fui eu, querida. Por quê? Ah, porque eu sou burra. Porque, na verdade, a gente ficou conversando sobre o casamento. E aí, de repente, ele falou, ah, o casamento da sua amiga, né? E quando eu dei por mim, ele já tinha se convidado. E agora ele tá aqui, né? Então ele tem tentado te conquistar. Garota, eu sou uma dama. Eu sempre fui muito clara com ele, pra você não, saber. Não, eu sei. Não tô dizendo nada. Ele tá vindo pra cá. Disfarça. Olá. Oi. Angel, você tá com uma cara de oh my god. Para com isso, mas ela não é linda? Ai, Angel, por favor, para. É que eu me autoconvidei. Assim eu tenho a oportunidade de te ver, assim, mais bonita do que nunca. Oi, Lenny. Oi. Vamos nos sentar? É, vamos sentar, vamos. Olha só. O Angel não esconde em nada a fascinação que ele tem pela Anna. Eu sei, dá pra notar que ele adora ela, mas coitado. Na verdade, ele não tem a menor chance, Lenny. Ué, foi o que eu pensei quanto a você, que eu não tinha a menor chance, olha só. É diferente. Vem, vem sentar. Não me olha assim, ó, Gil. Parabéns! Alabil! Alabal! Alabil! Valeu. Os noivos! Obrigado. Amiga. Amiga, você tá maravilhosa, tá fenomenal, tá divina. Ah, muito obrigado, Anna. E da Jenny, não vai falar nada, não? Não seja palhaço, eu tô falando da minha amiga. Ah, eu sei. Escuta, o Fernando nem deu as caras ainda. Ai, amiga, ele tava em casa e nem trocou de roupa. Eu acho que ele não vem, amiga. Sinto muito, mas nunca se sabe, né? Ah, o juiz tá chegando. Já? Então que Deus abençoe esse casamento. Jenny, me diz uma coisa, se a testemunha não vem, o que acontece? Nada de bom. Nada de bom? Não. Ah, ele tem que chegar. Boa tarde. Sente-se, por favor. Os noivos e as testemunhas aqui na frente, por favor. É agora que a porca torce o rabo. Ai, Ana, tomara que ele chegue. Tomara. Eu decreto que o Fernando chegue. Eu decreto que o Fernando chegue. Calma. Ai. E o senhor Fernando Lascurain Borboia? Cadê ele? Cadê ele? Ah. Sua testemunha vai vir ou não? Sim, já deve estar chegando. Calma, ele já vai chegar, senhor juiz. Se ele não vier, teremos que cancelar o casamento. Ué, mas por quê? Como assim? Olha só, não é possível. Peraí, é só o senhor chamar uma outra testemunha. Escolhe outra pessoa. Não, peraí, vamos esperar só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho pra ver se ele chega. Ele já vai chegar. Só mais um pouquinho, gente. Por favor, não vamos cancelar, não. Volta uma testemunha. Você é testemunha, se quiser. Você é testemunha. Veja essa. Peraí, gente. Peraí, é ele, é ele. É ele. Ele chegou. É, senhor juiz, ele está vindo. Ele chegou. Senhor juiz, não é necessário. Eu sou Fernando Lascurain Borboia. Desculpem o atraso. Eu sinto muito. Podemos continuar? Sim, claro. E mais uma vez, eu peço mil desculpas. Iniciamos a cerimônia de casamento de Jennifer Rodrigues e Juan Gutierrez. A veces las palabras se nos callan, se hipnotiza la mirada, se acelera el corazón. A veces el amor es tan potente que el destino compromete a cambiar de dirección. No sé si yo soy el hombre. Então agora a assinatura de Jennifer Betsabe Rodrigues. É isso aí, o sobrenome dela é esse. Eram protestantes, é muito comum entre os protestantes. Desculpem, tá? Por favor, desculpem. Ah, não é verdade, eram evangelistas. É sim, é verdade. Agora eu preciso da assinatura do noivo. Sim. Juan Nepomuceno Gutierrez. Chega, tá? Esse é o meu nome. Procurando Nemo. Em representação do juizado de número 5 da Casa Civil, com sede no foro desta cidade, Juan Nepo... Droga, mas até o juiz riu. E Jennifer, eu os declaro
Marido e mulher. Onde beijar a noiva? Beija! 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 Essa é a minha pergunta, meu amor. Você quer se casar comigo? Tá tudo bem, Stefani? É o quê? Você tá bem? Sim, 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 tudo bem. Obrigada, tudo bem. Viva os noivos! Perdão.